tive uma dificuldade muito grande no ano de 2006. Foi um dos piores anos da minha família. Eu tenho um pai que, infelizmente, ele é alcoólatra e nunca tinha passado por um tratamento psiquiátrico, só que ele tinha extrapolado no final do ano, ou seja, no Natal, Ano Novo, a gente ficou em clima de guerra em minha casa e foi muito difícil. Meus amigos mais próximos que puderam acompanhar viram o quanto eu estava triste. Faltando uma semana para a viagem da Missão Caleb, eu orei a Deus e eu pedi a Deus que cuidasse do meu pai, mas eu queria estar com ele, acompanhando o tratamento dele. Era a primeira vez que ele estaria internado. Só que eu sentia que devia alguma coisa para Deus e eu queria retribuir isso de uma forma muito grande. E quando eu vi a Missão Caleb, aqueles jovens, aquele envolvimento todo, que era trabalhar para Deus, ficar um mês longe de tudo, parar minha vida profissional, tudo, só para servir a Deus. Eu queria algo desse tipo. E aí, então eu orei a Deus e disse: Senhor, coloca a tua mão sobre a minha vida. E eu quero viajar para a Missão Caleb, mas eu queria visitar meu pai e eu não vou poder visitar. Mas que nesse período, enquanto eu não puder visitá-lo, que o Senhor possa abençoá-lo, transformá-lo, fazê-lo se libertar dessa doença tão chata, tão grave. Mas me abençoe também desse trabalho. Eu não quero que minha família amanhã diga: olha, você ficou com a igreja e abandonou a sua família. Eu não quero ouvir isso. Eu gostaria de ouvir que Deus colocou a mão protetora sobre a minha vida e me abençoou nessa decisão. Em Serra Talhada, quando a gente chegou, tudo era uma novidade muito grande, era uma expectativa muito grande, a recepção foi muito boa. E a gente precisava fazer um trabalho de divulgação, entrega de folhetos, porque sábado estava chegando e começaria o evangelismo. Juntando ali nas reuniões que fizemos lá, e foram muitas, numa decidi fazer assim: vamos fazer um CD de divulgação e colocar no carro de som para comunicar aqui a vizinhança, comunicar o pessoal que vai ter evangelismo aqui nesse período. E então eu fui para a cidade, saí do bairro do Alto Bom Jesus e fui para o centro. Quando eu estava chegando próximo, o telefone toca. Era minha irmã, e eu tava bem na frente, praticamente na frente do estúdio, e minha irmã falou: oi, Fabiano. Eu falei: oi, irmã, o que foi? Aconteceu alguma coisa? Meu coração foi a mil, pensei um monte de coisa. Aí ela falou: olha, você não vai acreditar. Aí: o que foi? O que foi que aconteceu, Nai? Aí: olha, seu pai foi transferido, saiu daqui de Gravatá, lá de Gravatá. Eu falei: sim, como foi transferido? Eu não estou sabendo de nada. Fabiano, seu pai está na clínica psiquiátrica, daí de onde você está. Aí: o que, Nayara? A clínica que... Aí em Serra Talhada tem uma clínica de psiquiatria, São Vicente. Ele foi para aí, ele já está aí. Eu: sim, mas ele chegou aqui quando? Ele chegou aí já tem um dia e meio, mais ou menos, ou dois dias, ele está aí, Fabiano. Na hora eu não sabia o que fazer. Eu desliguei o celular e comecei a chorar. Porque eu queria muito ver meu pai recuperado e queria estar com ele. E meu pai, mesmo com a doença, ele sempre foi uma pessoa muito boa pra mim. Então, naquele momento eu senti que Deus queria que eu estivesse em Serra Talhada para fazer esse trabalho para Ele. E eu fiquei feliz da vida, porque eu fui para Serra Talhada e Deus trouxe meu pai para Serra Talhada também. E eu poderia, nesse mês que eu ia ficar lá, em alguns momentos de intervalo, e visitá-lo na clínica de tratamento. E ali, naquele momento, eu entendi que colocar Deus acima de tudo, fazer uma escolha pessoal, fazer um trabalho importante para Ele, em primeiro lugar, esquecer tudo, sabendo que Ele vai abençoar,
foi sem dúvida a decisão mais acertada, eu acredito, da minha vida.